eu sou parte de uma geração, eu diria, híbrida. Porque eu, ao mesmo tempo que comecei a jogar jogos de computador no Atari com 8 anos, antes disso eu jogava bolinha de gude na rua com meus amigos, no terrão. Então eu fiz parte de uma geração meio híbrida, eu acho. Quer dizer que fiz a transição da geração analógica para digital. Quando você descobre que dentro do mundo virtual existe um mundo muito maior, que as pessoas realmente se relacionam, elas saem, elas participam de campeonatos, entendeu? Elas participam daquela fantasia em conjunto, né, com outras pessoas. O game hoje, num primeiro momento, você olha e fala, ah, isso é pro cara ficar em casa apertando o botãozinho. Segundo momento, você fala, pô, mas o cara não tá jogando sozinho em casa, tá com mais gente. Terceiro momento, você percebe que existe uma coisa chamada lan house. No quarto momento, você entende o que é um MMORPG, um Massive Multiplayer Online RPG. A gente está falando de uma nova mídia que ainda engatinha. Ela não está pronta e ela não vai estar pronta nos próximos 5 anos. Ela vai se desenvolver. O pessoal fala game. Game é uma coisa para gente que não tem o que fazer. Game é uma coisa para... E ao mesmo tempo, você ia vendo assim, notícias do tipo esse ano, a indústria dos games está par e passo com Hollywood. Mais do que isso, é muito mais do que isso, na verdade. Você vê que essa área de games, ela mexe com simulação, realidade virtual, né? Então, por exemplo, um soldado que está lutando no Iraque, ele fez algum curso de simulação, ele jogou, né? Um médico que vai mexer com cirurgia laser, ele está fazendo simulação, é um jogo também, né? Em termos de tecnologia, a tecnologia do jogo hoje, quem mexe com tecnologia de jogo, programação, é um profissional que vai ter um mercado fantástico, né? Porque ele vai ter aplicações em tudo quanto é local. Desde o fliperama que vem vindo uma cultura do jogo eletrônico, do jogo digital, que tem sido um diferencial de gerações, um diferencial de momento. E isso, obviamente, é uma manifestação cultural, é um traço cultural do momento que a gente vive. Os números que a gente tem hoje, são os números que a gente trabalha, é uma população de 6 milhões e 700 mil casual gamers, que são pessoas que jogam menos de 15 horas por semana e veem no jogo uma forma forte de entretenimento e um hobby, mas não são exatamente gamers que ficam lá, querem descobrir, que passam horas e horas tentando ser melhor no jogo. A gente tem 200 mil hardcore gamers, que são os gamers que realmente se preocupam muito em games. Games é uma das principais preocupações da vida deles, são os caras que compram CD, que baixam atualizações, que entram na internet, que disputam, participam de pequenos torneios. E a gente tem aí uns 1.000, 1.500 jogadores profissionais, que são jogadores que participam dos principais torneios do mundo, que são obviamente hardcore gamers e que tem chance de ganhar prêmio em dinheiro ou transformar o gaming numa forma de uma profissão e numa forma de se sustentar. No começo era diversão, evidente. Em 96 teve aquele boom de internet, as empresas começaram a investir. A partir do investimento das empresas eu comecei a perceber que tinha uma lógica de mercado por trás disso que daria sustentabilidade para uma carreira nessa área. Nós somos considerados os hard gamers, né? Uhum. Aqueles quase viciados. Pro player. Várias modalidades, cada um foi com a sua. E o gamer, pra mim, é o cara que tá procurando se profissionalizar, tentar ganhar um pouco, pelo menos se não ganhar a vida com isso, ajudar a conseguir as coisas com o jogo. Esse em si, de ficar em cyber, assim, de ir pra cyber e ficar pelo menos 4, 5 horas, ninguém gostava, meu pai odiava, acaba varando noite, não vai pro colégio depois. Mas depois ela começa a ver que é um negócio sério, que acaba dando um retorno, né? Acaba vindo um retorno pra casa, começou a aparecer na mídia, e começa a ficar mais sossegado, assim. Tá vendo que tá fazendo uma coisa que tá valendo a pena, assim, não jogando fora o seu tempo. Já teve vezes de minha mãe ameaçar jogar o meu computador da janela, falar que vai me proibir e tudo mais, isso mais no começo. Mas aí com o tempo, mostrando o que era o jogo, que tinha campeonatos, que fazia parte de um time, que era um ambiente legal, eles acabaram entendendo e até passaram aí nos campeonatos e torcer. Em
Não, eu vi uma molecada no saguão, achei estranho, perguntei. E me falaram desse campeonato. Deus é digital, estamos na época do Deus digital, então Olimpíada digital não é má ideia. Você concorda com seu esporte? Que pode jogar de barriga, não, concordo que é um esporte. Concordo que há competição e que há mandingas e malícias para poder ganhar. Acho que vai dar bom fruto, é bom que aconteça isso. A gente vai jogar Counter-Strike, a expectativa tá muito grande, o evento parece que vai ser demais, tá traindo muita gente, tem time de todos os lugares do Brasil. A gente saiu de Minas, com tudo pago, e vim pra cá jogar Counter. Oi, eu sou o Noid, eu vim de Maceió, aí daí eu vim aqui pra tentar concorrer a CPL com o meu time, o Ross Power, vim tentar encavalar todo mundo pela lenda encavalação, só que não deu certo. É, afinal, vamos contra nossos medos mais profundos e vão ser superados nesse momento. Tem um aqui. Tô, tem outro. Na caixa nova. Boa, porra! Vai, vamos! Tem mais um, ouvi mais. Abriu porta. Ali em cima. Países como China, Coreia, Suécia, o Chile na América Latina, que encaram, que assumiram o esporte eletrônico como um esporte, uma modalidade esportiva, apoiada pelo governo, com confederações e federações, e que já tem representação política, são modalidades esportivas discutidas, existem fóruns, já existem movimentações para tentar se educar, profissionalizar jogadores, então é tratar realmente o esporte eletrônico como uma modalidade esportiva tão importante quanto modalidades offline. Considero muito esporte, envolve patrocínios, tem que ter uma dedicação muito grande, tu perde muito, tu usa muito tempo da tua vida no dia a dia, treinando, indo para eventos, e acho que pode ser muito considerado como esporte, sim. Claro que ele tem que ter uma inteligência, ele tem que ter uma percepção daquele jogo, tal qual um esportista tem do seu campo de atuação. Eles fazem uma representação do esporte. Eu não vou chamar um cara que sai dando tiro no seu console de atleta. I mean, I wouldn't put so much time into something I wouldn't consider a sport. I mean, if it was just like, I mean, a normal hobby, it would be insane to use so much time and be so, affected to the game, put such a hard schedule in it and be so focused on it. I mean, that's the difference between a hobby and when something is a sport for you. Of course it's a sport. It's really after each game you're really exhausted because you're using your mind a lot and your reaction time, and you have to stay focused all the time for 1.5 hours just for a game.